E salve, galera, beleza? Voltamos com mais uma gameplay de Lost Eidolons. Galera, a gente liberou o acampamento aqui, mano, no final daqueles diálogos passados lá. No final da morte do Lorde Rodrigo e tudo mais. Vamos ver aqui como é que funciona o acampamento, ver o que que tem, ó. Aviso do acampamento embaixo. Deixa eu ver aqui. Novas missões foram adicionadas. Robert está distribuindo comida para os soldados e civis. Construção do acampamento concluída, agora tá pronto pra encerrar o dia, blá blá blá. Tá. Vamos ver aqui com esse ajudante aqui. Quem é você mesmo? Hello, Eden. And who? One of Rodrigo's personal attendants. I followed you from Lynetta. I was inspired by what you did, so I thought I'd best join up and be of use. Hard to turn down an offer like that. I served in the Imperial Army in the past, various administrative roles, so I know a thing or two about managing a camp. Here. Please take this. I sketched this after we set camp. It should help you find your way around. I also took the liberty of marking everyone's location to make them easier to find. Sounds good to me. I'll talk to you soon. Excellent. I look forward to seeing what you can do. Aê, beleza. Esse cara se juntou a mim porque ele ficou inspirado por mim depois que a gente derrotou o Lorde Rodrigo. Legal. É no acampamento que a gente conversa com todo mundo, galera. E cria vínculo de amizade com os personagens. Eu adoro jogos assim, mano. Vambora. Vamos falar com os personagens aqui? Tá escuro esse acampamento, galera. Puta que parola, hein? O que que tem aqui? Estatuto dos Mercenários. Caramba! Estatuto dos Mercenários. Ideias de nomes. Companhia de mercenário, três irmãos, cinco irmãos, demais. Mercenários de Loneta, Eden, os Mersas. Eden, serviços mercenários, não dá. Preciso de um sobrenome. Regras básicas, nada de sequestro, resgate não conta. Nada de assassinato, a menos que a pessoa mereça. Ajudar os outros vem primeiro, depois o dinheiro sempre. Pessoal e funções. Eden, liderança, inspiração, Leão, exploração, finança, costura. Francisco, segurança e entretenimento. Roberto, segurança e cozinha. Caramba, mano, legal. Eles têm o manual dos mercenários. Bacana. Tá escuro esse acampamento, né? Vamos falar com os nossos amigos. Olha, tem uma carta no chão. Adeus, Loneta. Sair tão cedo é uma maldade. Que isso, mano? Eden... Nossa, isso é um poema. Quem quiser ler, lê. Canção para minha terra. Ah, o Francisco é de Loneta, né? Então ele deve estar se despedindo. Deixa eu falar com o Leon. Ei. Vamos falar sobre o Peraí. Não. Peraí. Yeah, thanks. A gente tem que falar com o Robert primeiro, galera. Falar com Francisco. How's it going? Sobre hoje. How's it going? Parece que alguns diálogos não tem fala ou tá bugado. É, alguns diálogos parece que não tem fala. Beleza, tá. O Francisco tava meio sem saber o que fazer depois que ele saiu do lugar lá da casa. Bom, vamos conversar com o Robert, que tá bem ali do lado, que é o cara que vai dar comida pros refugiados, porque parece que tem uma missão secundária pra fazer aqui, galera. Vambora. Yeah. Vamos lá, sobre a distribuição de comida. How's our food situation looking? I took what I could from Rodrigo's storehouse, but we got a lot of mouths to feed. I figured I'd make the usual. Good old water soup, huh? These poor people. You're welcome to do the cooking yourself, you know. Huh? Oh no, that's I'll leave that to you. Although, maybe I should help pass it out. You know, save you some work. Offer people words of encouragement. Leader stuff. Oh, sure. Very thoughtful. É, beleza. Distribuir comida. Tá bom. Posso distribuir comida pra todo mundo? Deixa eu ver aqui. Yeah? Tá pensando no quê?
É, alguns diálogos são inúteis, galera. Alguns diálogos não tem fala, então eu vou pular eles rapidinho aqui. Right. Uhum. Ah. Bom, vamos distribuir comida para o máximo de gente possível aqui, vai. Quem é essa mulher? Ah, é a Andrea. É a irmã da Sarah. Hello. Não tem conversa com ela? Yeah? Ah, tem com a Andrea. Ô, louco. What's your problem? I'm not sure I follow. What's your problem? É, elas acham que precisam ir embora porque elas acham que meteram o grupo em confusão porque a irmã dela matou o Lorde Rodrigo, né? Provavelmente elas vão ficar no grupo. Esse tipo de personagem não vai embora, tá ligado? Vamos dar comida pro soldado aqui. Here, I brought you something to eat. Wait, you're sharing your food with me? Why wouldn't we? We're all in this. After everything me and the other guards did. No, never mind. Thank you. Tem que ser bom com as pessoas, galera. Toma aí, ó. Toma comida aí, mano. Fica de boa aí. Ah, a mulher tá aqui que ajudou a gente a fugir. A Marcelle. Vamos falar com ela. Yes. Não estou vendo o Linardi por aqui. Hi there. Ah. Yes. Ah, ela é tipo uma. É, os inquisidores têm poder de polícia, né? Ah, o Linardi não tá aqui, ele deve ter ido embora. Well. Ela não quis falar muito sobre o Linardi, que é o cara que tá com ela. Ela deu pouquíssima informação. Eu achei que o jogo tava escuro, galera, por causa dos gráficos. Mas eu descobri que o jogo é escuro mesmo, tá? É, se tu colocar ele no gráfico bem alto, ele continua escuro. Só que vai ficar com mais nitidez. Mas não vai rodar direito. Vamos dar comida pra ela. Hi there. Brought you some soup. Opa. Huh? Oh. Everything okay? I just left my kids behind in the only home I've ever known, so no. What made you decide to come with? Someone's got to find us a place in Castilian. Till then, they're safer with my sister. Caramba! That's a tough call. Your kids are lucky to have such a brave. I don't feel brave. Eat something. Right now, the best way to take care of them is to take care of yourself. I will. Thank you. But that goes for you too, you know. Duly noted. A mulher deixou os filhos, mano. Deixou os filhos pra poder continuar a viagem dela. Caramba, que mulher corajosa. Vamos fazer essa missão aqui de entregar a comida nesse lado do acampamento aqui. Cadê nossos outros amigos? Ah, tem um amigo nosso aqui. É o arqueiro, Robin. Vamos falar com ele. Hi there. Como está se sentindo, Robin? Hi there. Yeah. É. Não tem muito diálogo importante por enquanto, galera. Provavelmente esses diálogos importantes vão ser desbloqueados depois que a gente upar os bonecos. Amizade. Vamos dar comida pra esse velho aqui. Toma comida aí, idoso. Here, old timer. Eat something. I'm not hungry. Come on. Can't have you dying halfway there. Bad for morale. You worry about yourself, young'un. I'll have you know I've crossed this continent 3 times. Even shot an arrow at the Emperor once.
Almost hit him, too. All the more reason to eat up. Maybe next time he won't miss. O velho, mano. Fair enough. Tá bom, galera. Vamos passar o relatório pro cara de que a gente alimentou todo mundo. Mas antes, quero ver um negócio aqui. Aqui é onde ficam nossos status, nossos equipamentos. Vamos trocar pela espada rara que a gente pegou. Escudo não tem outro, né? Só tem escudo comum. Atributo, afinidades. É tudo com espadas, afinidades dele. Ainda sou plebeu. Tem uma árvore de classes aqui. Olha só, lutador. Habilidades. Carta de Pavio, vamos ler aqui. Não vou ler isso tudo, não. Simbora. Vamos falar com o Robert lá. Eu não vou ler todas as coisas que tem no jogo, não, tá, galera? Senão toma muito tempo. Esse jogo já tem diálogos demais, mano. Se eu tiver que ler tudo, já era. Yeah. Vamos falar com ele. All right, that's three down, and how many more to go? None. I passed out the rest already. No offense, Cap, but you talk a lot. I was boosting morale. I'm just teasing. You did good. Thanks for looking after stuff like this, Robert. We'd be a mess without you. I like getting things organized. It's the only way I keep from screaming. Aê! Ganhamos ouro, poção de recuperação. Caramba! Então essas missões de ajudar... De distribuir comida para as pessoas, elas dão coisa importante pra gente, né? Pensei que fosse só moral e amizade. Vambora. Vamos falar com o Leon. Ei! Sobre antes, o que, que é isso? Well... Meu Deus do céu, verdadeiro... Ai, meu Deus. Vamos lá, falar sobre o acampamento. Looks like the campsite's coming along. I guess it'll have to do for tonight. What's wrong with it? Seems great to me. Usually we just sleep under trees and stuff. That's only because we haven't had the resources to do any better. Wait, really? I thought we were all fine with it. Maybe you were. I swear you could sleep on a rock and wake up whistling. Hey, sounds like a plus to me. Rocks and trees might be fine for us, but we have other people to think about now. Not everyone is used to roughing it. Well, this is about as good as it's gonna get tonight. Oh, that reminds me. Did we set a watch? Robin's on it. Perfect. Ah. Beleza, vamos perguntar pro Robin sobre a segurança do acampamento. Tem mais um menu de acampamento aqui pra gente dar uma olhada. Quero ver umas paradas. Aqui tem missões obrigatórias, missões concluídas, secundárias. Como é que fica a parada de vínculo? Aqui tem fast travel. É aqui que fica as amizades, ó. Francisco, companheiro, amigo fiel, aliado próximo. Ah, então tem coisas pra liberar aqui, galera. Tem coisas por liberar aqui ainda pra gente. Vou falar com o Robin aqui. Hi there. Hey, Robin. Have you finished scouting the parade? Yeah, it seems all right, but... Is there a problem? The defenses are a little weak. I didn't have time to put up much of a fence. The camp's just too big. There was no avoiding it. It's our first time traveling with this many people. There's also not enough tents to go around. Everyone's packed in pretty close. Even if we tough it out tonight, I don't think we can continue on like this. You might have a point. So, what should we do, Cap? I'll go talk to Robert about it. He's good with this sort of thing. Caramba! All right, then. Ninguém resolve o problema. Eu tenho que ficar indo e falando. Vambora.
Vamos lá falar com o Robert. Toda hora dá vontade de falar com esse cara aqui, mas eu já falei com ele várias vezes. Uma vez, eu acho. Esses balãozinhos de diálogo me incomoda. Yeah. Falar sobre o acampamento. Robert, we're all set for camp. Nice job, Cap. I can tell you're working hard to make sure everyone. Not hard enough, apparently. Robin had some concerns. Well, it's only a temporary campsite after all. I think we're just gonna have to endure it until we reach Castilian. Guess we'll just have to travel fast. He's not wrong, though. If we're gonna be camping out like this more often, we'll need to make some changes. True. For now, I'd say finding enough space for everyone is the most pressing matter. Yeah. It would be nice to have a separate space for meals. Eating around the fire is nice and all, but not with this many people. We should also fortify the perimeter better. Have people on permanent watch, not just after dark. And if Isoro's army does take us in, we'll need some room for training. Let's just focus on getting there in one piece. Got it. Beleza, mais diálogo, galera. Mais dialogue. Vambora. Vambora. Vamos falar com a Marcelle. Yes. Por favor. Vamos embora desse acampamento, eu quero lutar. Hey, how are you holding up? I imagine it can't be easy going from an Imperial Inquisitor to a... I was the one who suggested the jailbreak. The consequences are mine to... It's good to be responsible, but you don't have to shoulder it all alone. We're all in the same boat now. You may as well paddle... Beleza. Tem mais diálogo. Yes. Falar com ela de novo. Vamos ver o que ela vai falar. I think it might be best if we keep my identity a secret from the rebels. I'm not sure I follow. You helped overthrow a corrupt lord. Who's going to doubt you? Not all are so trusting. Gaining the rebels' trust will be challenging enough, let alone with an Imperial Inquisitor in your midst. This is gonna be more complicated than I thought. All right, I'll let everyone know. Thank you. Well, one way or the other, you're stuck with us now. It seems so. Aê, conseguimos, galera. Terminamos tudo. Agora a gente tem que recrutar pessoas, é? Cadê? Será que a gente pode recrutar a irmã de, a, essa mulher aqui pra se juntar a nós? Hello. Sarah. He deserved it. He deserved it. I know he did. So why? Why can't I stop trembling? Sarah. Beleza. Tá, o relacionamento com os personagens tá melhorando. Depois de concluir todos os eventos obrigatórios do capítulo, você poderá deixar o acampamento pra continuar a história. Ok. Ah, ou eu posso ficar ou fazer a atividade o tempo que eu quiser. Bom. Acabou, mano. Acabou, acabou. Não tem mais o que fazer no acampamento, galera. Ou tem mais algum diálogo aqui? Não tem. Pedir conselho. Vamos pedir conselho pro ajudante. Sir. Trabalho necessário agora. What needs to be done in camp right? Right now, this camp has three groups. Your merc. I suggest you try talking to each. I see. The fight's over for the moment, so. Makes sense. Sir. Any. Tá, beleza. Ele me deu umas dicas interessantes, mas vambora. Vambora do acampamento, galera. Eu já tenho. Eu não tenho mais nenhuma atividade pra concluir aqui.
tem nada pra falar, não. Vambora. Já falei com todo mundo já. Putz, tem... parece que tem um diálogo aqui, mano. Tem diálogo com o Leon, vamos lá. Ah, fast travel. Olha que legal, galera. Não preciso ficar andando de um lugar pro outro. Ei. E aí, Leon? Hi there. Ei. Amuleto de proteção, blá blá blá. Alright. Filhinha dele fez. Well. Well. Beleza. Ah. Sounds good. Right. Yes. Acabou. Não tem mais nenhum diálogo no acampamento, galera. Tem mais nenhum diálogo. E a Sera tá aqui agora no grupo, ó. Ela foi recrutada pro grupo. A irmã da mulher. Beleza. É isso. Vamos encerrar, galera. Capítulo 4. Raiar do dia. Eu diria que foi bem chato essa parte do acampamento. Pensei que a gente fosse fazer um managing rapidinho, né? Arredores de Cassilha, acampamento de refugiados. Hey, big guy. Something troubling you? When you're around, always. Vai rolar briga, mano. Try not to think so hard. It doesn't agree with you. How about you? You doing all right? I don't think any of us are. Times like these, all you can do is put on a brave face. And what about that Inquisitor lady, Michelle or Marcy or... Marcelle. Come on. This must be hard for her, too. She went from a respected official to a fugitive in the span of a heartbeat. You think we can trust her? Who knows? This place got too many characters. How are a couple of country bumpkins supposed to keep it all straight? At the moment, I'm less worried about Marcel, and more concerned about this. Why, we got beef with him? Not that I know of. Just not excited for one more problem to keep an eye on. Well, good thing you've got six. I expect we'll frantically figure things out along the way. Sounds about right. Guess we'll worry. I know this isn't the first time we've left Lynette. I just got this feeling like we're never going... Sheesh, what's gotten into you? You're making... Chin up, brother. Just think of it as our greatest adventure. There's a monster! Oh, shit! Monstro, galera! Eu sabia que esse acampamento ia ser atacado, mano. Tava muito bom pra ser verdade, mano. Tava tudo muito bem. Ah, informação, vamos lá. Dá pra mexer na formação, né? O mago do lado. O mago tem que estar no meio, pô. A healer atrás. Ah, tá certo. Do jeito que tá, tá bom. Do jeito que tá bom, mano. Vamos ver o que que tem aqui. Que isso, mano? Hellhound fa... Olha esse cachorro, velho. Olha esses inimigos aqui, galera. Que isso, velho? Esse aqui dropa item. Cacete. Vamos iniciar a batalha. Caramba, que bicho estranho, velho. Parece os cachorros do Resident Evil. Hellhounds. They must have been tracking our... Damn it. We should have been prepared for this. We're losing our... Speak for yourself. I laid down some traps near the stream. It won't stop them, but it should slow them down. I knew there was a reason I keep you around. Beleza. Então tem armadilha perto do rio. All right, gang. You know the drill.
Como tem armadilha perto do rio, galera, a gente não precisa ir pro rio, né? We need to target their vulnerable points with the right kind of weapon if we want to take them down. Caramba, tem isso também? Espada de um lado, arco do outro. Não sabia, mano. Interessante essa mecânica, galera. Então vamos lá. Esse aqui é fraco contra magia desse lado e espada do outro. Aqui é magia, magia de um lado, espada do outro. É tudo... Aqui é arco e magia. Nossa, velho. Beleza. No sweat. Vamos vir pra cá. Don't fight smarter, fight harder. Espada desse lado aqui, né? Vem aqui pra frente. Magia. Solid plan. Acho que é bom ter alguém que usa magia dos dois lados, né? Então vamos botar essa mulher aqui desse lado. Machado não vai fazer muita coisa aqui. Luck is on my side. Vem você pra cá. Ele consegue atacar esse cachorro, acredito eu. Acknowledged. Peraí. Should have been more careful. Vamos ficar do lado aqui do aliado. Não, vamos ficar atrás dele, na verdade. Vamos ficar atrás, que a gente não apanha, não tem escudo. Vamos lá. Lady Marshall. Pra cá. Here goes. O arco não vai fazer diferença, acredito eu, né? Vamos ficar aqui no meio com o arqueiro. Não tem muito o que fazer aqui. Vamos lá, vamos ver como é que eles atacam, né? Se é um porradão, sei lá. Caramba, é como se tivesse todo mundo lutando com os cachorros. Ah lá, trigou a armadilha. Nossa, mano, aí cachorro feio da porra, galera. Success. We trapped it. Beleza, o cão. Nice work. This is a good time to attack the monsters on the west. É isso então. Então a gente ataca os monstros que já estão aqui, enquanto os que estão ali estão presos na armadilha. Aí, mudou? Agora é espada embaixo e magia em cima. Mudou, galera, olha só. Here we go. Toma! Ah, a espada já foi. Remember what I said. Focus on the vulnerable points. Don't forget to swap your weapon if you have. Beleza. Se tiver que trocar arma, a gente troca. As you command. Dá pra atacar? Dá pra atacar com bola de fogo. Vambora. Bola de fogo! Toma, cachorro nojento. No matter how careful you are, all it takes is one mistake. Cara, machadão, é o seguinte, machadão. Não dá pra atacar, mano. Vou ter que bater normal. Putz, não dá dano. Os cachorros são fracos apenas contra os pontos vulneráveis que a gente dá neles. Aí o Léo pegou nível. Tomorrow's a new day. Não sei se eu meto flechada nesse aqui. Tá, vamos fazer o seguinte. Não, dá pra meter flechada nesse aqui, galera. Caramba, ele tem muita vida, mano. Cachorro perverso. Francisco, the bold has arrived. Aqui é a espada? Aqui é a espada. Vai tomar. I can handle that. Dá pra trocar de arma? Não, é arco. Ele só usa arco. Olha que merda. Tá, vamos vir aqui com ele. Vamos defender. I'll see it through. You got it. Ele vai direto nela, mano. Olha que desgraçado, galera. Ele vai direto nela se ele vier por aqui.
Ah, não, ele vai no arqueiro agora. I will bring justice to this land. E a magia não pega, não pega ali. Caramba, que droga, mano. Eu não tenho dano nesse... Vamos vir pra cá. Eu vou fazer com que ele me ataque. Fazer o quê? Não tem o que fazer. Vamos tacar magia nele. Melhor opção que a gente tem aqui. Ah, não, mano. Ele vai bater no mago. Caramba, mago. Tomou mordida, mano. Bateu na outra maga, coitado. Ah, ela defendeu. Beleza, aqueles ali estão presos na armadilha. Não vão andar. Mais cachorro, galera. Ai, meu Deus do céu. Looks like somebody rang their dinner bell. Don't panic. We can do this. Just stay calm and take them out one at a time. Understood. Como é que eu faço pra atacar esse cara daqui? Let's get it done. Pô, esse cara usa arco, mano. É sacanagem. It's a shame spilling blood on such a nice day. Vamos dar espadada nele. Tomara que morra. Não morreu, droga. Falta um tapa, mano. Ah, agora ele virou pra mim, olha só. Out of sight, but not out of mind. Agora ele virou pra mim, mano. Ah, se fudeu, morreu. Bola de fogo. O do machadão tá aqui, né? Vamos vir pra cá pra baixo, né? Não, não tem muito por que lutar ali em cima, não. É arriscado. Agora aqui... Sure thing, Cap. Eu tenho que usar o arco aqui. Putz, defendeu, desgraçado. Agora deixa eu me recordar. Eu preciso acertar o lugar certo ou impressão minha? You can do this. You can do this. Acho que basta acertar com a arma que ele é fraco. Não precisa acertar. Não precisa acertar no lugar, na direção correta. Eu tava entendendo errado no começo. Not everyone can be forgiven. Boa, mata ele. Muito dano, cara. Tá, seguinte, ela pegou nível 5. O Rodrigo? Não. Francisco vai ter que vir pra frente. Putz, o arqueiro vai apanhar ali, mano. O efeito da armadilha vai sair no próximo turno. Nossa, tu anda muito, cachorro. Cachorro, tu anda muito. O cachorro andou muito agora. The trap broke. They're headed this way. Keep calm and stay. Beleza, sem armadilha agora, eles vão vir pra cima da gente. Whether words or swords, I miss nothing. Qual que é a magia que dá mais dano? Bola de fogo. A bola de fogo dá mais dano e ela tem menos alcance. Na moral, que defendeu o cachorro. Ah, mas queimou o chão ali, né? O problema agora é eu apanhar. Faith will never betray me. Indo bater no cachorro. Loud and clear. Não, aí é sacanagem, galera. Eu vou apanhar. Puta merda, mano. Ai, jogo de sacana da porra. It's up to me. Mano, eu vou apanhar, cara. Vou dar flechada nele. Vou dar flechada nele, galera. Não posso ir até lá.
cachorro tá no fogo. You got it, Cap. Olha isso, mano. Vamos vir pra trás aqui, vai. Ah, eu posso bater nele, ó. Mas acho que eu vou apanhar se eu bater nele. Infelizmente. Toma. Trocar umas porradas aqui com ele. Não tem problema, não. Agora é o seguinte. Let's roll. Where are we going again? O Robin é arqueiro. E cara ali perto com... Nossa, mas não deu dano, cara. Ué, não... Como assim? Tem... Nossa, tem que estar na posição certinha aqui, palhaçada. Nossa, mas que palhaçada, mano. Não tá na posição certa aqui. If your blood runs hot, keep your head cool. Agora tá aqui, ó. Então eu realmente tinha que estar na posição certinha. Eu não tava na posição certinha da outra vez e eu não consegui atacar. I may not be smart, but I know how to hurt. Vamos pra frente aqui. Pronto, a gente... Nossa, ele vai na maga, cara. É sacanagem, né? Light burns the brightest in the dark. Aí é foda. Vamos vir pra cá. Eu acho que ele não consegue atacar a maga no meio dos outros. Não consegue atacar ela, não. Ela tá no meio dos caras. Tomara que eu não consiga atacar ela, né? Pelo amor de Deus. Curamos o rapaz aqui. O cachorro perdeu 3 de vida com fogo. Aqueles cachorros vão começar a andar. Meu Deus, bateu no Linard. Puta merda. Perdeu dano, perdeu vida. Sério? Ah, caramba, mano. Ele ataca de longe, cara. Por isso que ele consegue acertar a mulher. Safado ele, galera. Understood. Cara, esses bichos são mais fortes do que eu pensava. Esses bichos são, tipo, muito mais perigosos do que eu pensava. Aí é sacanagem, né, jogo? Here we go. The stronger the heart, the sharper the blade. Eu teria que vir pra cá com o machado bater nele, mas eu tô muito longe. It's a shame, spilling blood on such a nice day. Eu acho que eu vou ter que matar esse bicho, sinceramente. Vamos fazer ele virar, vai. Vamos fazer ele virar. Nossa, eu pisei no fogo pra bater no bicho. Aí, eu fiz ele virar pro lado. Seguinte, será que eu consigo matar ele? Loud and clear. Caramba, eu não consigo matar ele, mano. Olha isso, galera. Eu bater nele de qualquer jeito, cara. Porque ele vai matar alguém aqui. Bater nele eu não consigo. All right. O daqui de baixo talvez eu consiga, não sei. When your heart starts racing, slow down and take a moment. Think deeply. Vou trocar de arma aqui. Não tem espada pra atacar. Tem. You got it! Ué, por que eu não consigo atacar esse cara aqui? No problem. Meu Deus, troca com ele. Runs hot, keep your head cool. Vamos ter que se mover pra cá. Na real, vou ter que... Eu vou dar flechada nesse bicho mesmo. Não tem... Vamos vir pra cá, vai. Vamos vir pra cá, vamos ativar e defender. Don't fight smarter. E não adianta atacar o bicho com a arma errada.
É desperdício, ele não perde vida. A nossa maga. Ela tá com debuff. Vamos usar cura. Nossa, só curou isso. The destination doesn't matter. It's the people you're with. Vai lá, flechada, Robin. O único lado ruim do Robin é que ele tem um alcance de ataque tão pequeno. Eu acho que eu vou perder o mago lá em cima, hein? Ou ele vai atacar... Pô, o cachorro deu a volta e atacou a mulher, cara. Porra, cachorro. Caramba, quase matou a maga. Tá bom, tá tudo bem por enquanto. Should have been more careful. Faith will never betray me. As you command. Isso aqui é muita sacanagem. Eu não consigo atacar nenhum boneco. Vamos se curar. A gente tá ferrado aqui, galera. Tem o que fazer, não. Nenhum boneco meu aqui ataca. Eu até ataco por aqui. No matter how careful you are, all it takes is one mistake. I'll see it through. Nossa, a mulher tá muito ferrada. Tipo, muito ferrada. Vamos subir aqui. Acho que é o melhor lugar pra ela. Vamos usar a poção. Tomara que o de trás não consiga me acertar. Eu acredito que o de trás não me acerta. Let's get it done. Vamos lá, machadão. Vai tomar. Nossa, quase morreu. Boa, machado nível 4. GG. Tá, o de lá me acerta aqui porque ele tem ataque de longo alcance. Let's roll. Where are we going again? Pera aí, porra. Agora eu consigo atacar. Se a gente não matar pelo menos um desses aqui perversos, a gente tá ferrado. It's up to me. Vamos ao arco aqui. Vai morrer. Tem que fazer... Tem que fazer o impossível, mano. Coming right up. Eu vou bater, vou continuar batendo aqui. Não tem muito o que fazer aqui. Vai lá, Francisco. Sai dando porrada, Francisco. When your heart starts racing, slow down and take a moment. Pronto. A gente meio que não tem escolha aqui. Tomara que não morra ninguém. Eu realmente espero que não morra ninguém aqui. Nossa, o Leon, mano. Vou vomitar no bicho que tava lá atrás, cachorro. Ele ainda upou de nível ainda. Tá, simbora. Faith will never betray me. Troca de arma, Eden. Vamos lá, vamos bater. Beleza, ganhei a armadura e o caralho. Aqui em cima tem que tacar umas magias no bicho. Eu vou é morrer aqui, galera. Out of sight, but not out of mind. Eu vou é morrer aqui, não vou? Deixa eu ver se eu tenho cura. Eu vou usar cura aqui, mano. Eu tô ferrado aqui. Vamos vir pra cá pra trás. Ele ainda consegue atacar a mulher? Mano, sai do range da mulher, cara. Que bicho chato. The stronger the heart, the sharper the blade.
Francisco the Bold has arrived! Bora, Francisco. Mata o cachorro, Francisco. Agora tem espada e arco aqui embaixo. É o suficiente pra matar, acredito. Should have been more careful. Vamos vir cá pra cima. Inventário, poção, vamos se curar aqui. Escolha, a gente não tem muita. O bicho vai atacar o Francisco, não tem o que fazer. Sure thing, Cap. Vamos atacar ele com o Robin aqui. Com o Robert. All right. Aí, ele atacou o leão. Nossa, mano. Não, não vai pra cima do... Não, cara, não ataca os mais fraquinhos, não. Não faz isso não, cara. Here we go! Porra, eu fiquei no fogo, cara. Não, jogo, não me trola, não. Acknowledged. I will bring justice to this land. Não vou conseguir matar esse bicho nunca. Oh, Lady Marshall. Not everyone can be forgiven. Tá, eu vou curar os outros com magia aqui. Toque restaurador, vou curar o... Eu vim aqui, eu consigo curar, vamos curar. Understood. Vamos descer aqui. Talvez eu consiga acertar uma magia nele. Não sei. Aí eu consigo. Na área certinha. Boa. Próximo turno ele tá morto. Ficou queimando ainda ali o mato. Então ele vai perder vida também. Loud and clear. You can do this. Tá, eu acho que eu consigo dar uma flechada nesse cachorro. Não consigo. Não consigo, cara. Não é possível. Pronto, daqui eu consigo, mas dali não dava, não. Não tem magia aqui embaixo. I can handle that. Eu vou ter que vir aqui e vou ter que bater nele. Ou eu ativo defender. Vamos ativar defender? I may not be smart, but I know how to hurt. Ele vai atacar o cara mesmo assim, cara. Olha essa merda, galera. Caramba, que safado, mano, esse cachorro. Ele vai atacar o Robin mesmo assim porque ele tem um ataque de longo alcance. No matter how careful you are, all it takes is one mistake. Vamos atacar o cachorro aqui. Talvez ele morra pro fogo. Não, não vai morrer pro fogo, não. Não, mano. Ah, ele deu a volta e atacou a mulher, cara. Tipo... A IA tava falando... O jogo tava falando que ele ia atacar o Leon, não ela. Safado, velho. Que jogo babaca, mano. Ele atacou a mulher. Da mãe, cara. Toma magia aí, cuzão. Cachorro nojento. Você
It's a shame, spilling blood on such a nice day. Tomorrow's a new day! You got it, Cap. Vamos dar a volta e cercar esse filho da mãe aqui, galera. Aqui é magia, aqui é arco. Don't fight smarter, fight harder! Ué, o arco não acerta ele aqui, não. Deixa eu ver. Acerta daqui. Eu pensei que tivesse mais monstro vindo ali. Tem não. When your heart starts racing, slow down and take a moment. Vamos defender aqui. Se ele atacar o cara de cima, eu vou ficar com muita raiva. Atacou de cima. O jogo falou que ele ia me atacar, ele atacou de cima. Eu não tô entendendo esse jogo. Right. Sure thing, Cap. Nossa, mas não dá pra atacar o bicho de jeito nenhum, cara. Vamos dar flechada aqui nele. É um ângulo bizarro de ataque esse aqui. Stronger the heart, the sharper the blade. All right. No sweat. Vamos vir aqui pra cima. Vamos trocar de arma. Não adianta trocar. Luck is on my side. Toma espadada, cachorro. Should have been more careful. Cara, eu tô com 15 de vida, mano. Não sei se vale a pena sair atacando. As you command. Let's roll. Where are we going again? Dá pra matar ele. Dá pra matar ele. Dá pra pegar qualquer personagem agora e finalizar ele. A gente deu sorte, mano. Caramba, a gente deu sorte de conseguir ir até ali. Aqui lá, merda. Derrotamos cachorro. Let's take stock. Hopefully. GG, galera. Brinco da sorte, ó. Na estrada para Castilha, meu Deus. Isso, cara, os combates vão ser todos assim do jogo, galera. Porque, tipo... Eu achei que a gente pudesse grindar, fazer missões em algum momento. Mas, aparentemente, os combates vão ser todos assim. Talvez não. Nunca se sabe. Para saber mais sobre os Hellhounds, eu devia falar com o Leon. Bom. Bloqueando classes. Depois eu desbloqueei. Leon, lutador. Ah. Tá, depois eu desbloqueio as classes. Bom, galera, eu vou encerrar por aqui, mano. Obrigado aí quem assistiu. Esse foi mais uma gameplay de Lost Eidolons. E a gente se vê no próximo vídeo, beleza? Legal que a gente voltou direto pro acampamento. Não teve um diálogo insano, gigantesco, né? Beleza, então. Falou, tchau.